Oi pessoal, boa noite. Olha onde aqui a gente tá hoje, ó. De frente aqui a pousada Silene. Essa maravilha aqui dessa fogueira. Em ritmo de São João, nós estamos hoje. Ah, camarote lá em cima, ó. Tá, eu vou filmar, eu quero ir pra Record, essa turma. Ali, ó, pessoal, ó. E aí? Tu queres ir pra onde, Silene? Eu quero ir pra Record. E é? E tu? Ela vai pro... como é aquele programa do Rodrigo Faro? Vai dar namoro. Ah, tá. Já pensou se Silene não vai dar namoro? Vai dar namoro com Silene Mendes. E dá uma audiência, viu? Será que tem uma inscrição? Aquela dali, gente, ó, Joyce. É o quê? Será que tem alguma inscrição? Vai, mulher, um monte. Tem uma namorada. Vamos, pessoal, jogar Silene no Rodrigo Faro, vai dar namoro. Vai, pela festa. Rodrigo Faro. Ela vem me buscar, dela escola. Pelo amor de Deus. A situação tá feia. Ali, gente, é uma amiga da gente de Caruaru, Joyce. Ali, ó, marcando presença hoje, aqui na pousada. E aí, turma, desce pra baixo. É? Vamos comer logo, é? Aí é da fogueira. Acho que não essa fogueira aí. Ah, pai, eu vou pra essa quentura. É? Tá muito frio mesmo. Bora ser comadre. Olha aqui a boca da quartinha. É o quê? Vai pular na Carolina. Agora vocês, né? Ei, naquele dia na cabine, eu e uma amiga lá da Rainha Catiane, lembra? Sapecou, foi tudo, nós pulando pra lá e pra cá. Nunca mais nasceu, não. Aí vocês são ruins, viu? Mas vai tu, Simão. Cadê mais? Não é bicho, não gasta mais. Agora pode ir. A fábrica, esqueceu. Ah, mulher. Vem, fogueira. Ó, cadê o milho, o churrasco? É, o milho da pipoca aqui, ó. Eita, aqui tem umas pipocas, Simão. Jogar aqui dentro. Daqui a pouco nós comemos pipoca. A pessoal aqui, ó, os cantos dos sapos aqui, ó. Os sapos cantando. Os cantos deles, né? Bora descer. Pessoal, que coisa mais linda ali, ó. Daqui da pousada. Fica uma visão muito bonita, né, gente? A lua ali. Ela tá cheia, né? Lua cheia. É, lua cheia, né? Coisa mais linda do mundo, né? É lindo demais. Só Deus fazer uma coisa Oxe, dessa, só né, Deus aí. Simone? O que Deus faz é bem feito, né? E o ser humano ainda não valoriza um negócio desse, né? É O verdade. ser humano ainda É. só tem maldade no coração. Eu amo a natureza, amo essas coisas, sou apaixonada, viu? Peixe Fico fazer admirando assim. Eu acho muito interessante. Só pra se fazer o mal, É, né? verdade. Uma coisa linda da gente contempla, ver que é uma coisa que Deus criou. Que quero ver o homem criar uma coisa linda É, como essa, uma coisa maravilhosa. maravilha isso Só aí. Deus mesmo. Só o Todo-Poderoso. Só o poderoso aqui, pessoal. Isso aqui é um amigo da gente, de O ser humano- Caruaru, ó. Se o ser humano soubesse valorizar, Era. né, Simone? É. Ele amarra mais as pessoas e As coisas, pessoas, né? é. Ele O mais próximo, coisas né? que E as Deus coisas criou, que Deus deixou, né? Mas infelizmente a raça É, humana, e a gente não pode fazer nada, né? tem tanta gente boa no mundo que Ah, ainda tem, graças vê uma a coisa Deus, linda, é. maravilhosa dessa, ainda contempla, É, né? contente. E para muitas Ah, pessoas mas isso aí se isso torna aí invisível. é um espetáculo, não é não? Espetáculo da É natureza. da natureza, É a né? mão do divino ali. É, ali é, viu? Olha, passando bem. Tá dizendo aqui, tia, que É? ele vai comer 2 pão com leite. 2 pão com leite. A sobremesa. Asinha de frango aí, Deus benza, viu? cuscuzinho, um macarrão aqui, misturou, boiou. Porque ela já comendo há muito tempo, sabe? E é. Não, pessoal, o pessoal só mira eu, né? Eu como muito comigo Olha já só aqui tudo assentada. Olhando essa paisagem maravilhosa aqui, ó. Isso é um encanto. Eita. Olha, cara de capoeira assim, uma hora dessa. Veio da lua, acessou com o povo. Desculpa. Vai pra lá pra lua. Eu queria tanto ver, mas como é que pega? Leva a galinha pra lua. Leva um cafezinho, mulher, lá. Não,
deixa a lua no cantinho dela. É, Eita, já tem asa. pra voar, é? Eita. Eu ajeitei aqui o celular, valeu. Tá bom. Tá boa? Comer bom. Muito bem, Silene. Coma mesmo. Se tá com vontade de coma. Hein? Tá precisando muito. Pois desce comida, negada. É o quê? Tô precisando muito. Que é isso, esse grulô aí, hein? Macarrão, Feijão, arroz, cuscuz, arroz, cuscuz, macarrão. carne, tudo. Vocês estão botando iado, eu comecei sem comer. É mesmo, é um perigo. Aqui, pessoal. Não é cozinho com banana, Simone? Oi? Tem que não é cozinho com banana, não? Oxe, é bom demais, Sabia? viu? Quem gosta de estar aqui, viu? Ai, ó, que delícia aí. Cozinho assado com banana. Aí, Pensa que é uma delícia? ó. Bom demais, não é, Jailson? E então, na passada da minha amiga Silene. Aí, ó. É só muita pipoca, pessoal. É. Uma da minha amiga Simone. Galinha capoeira aqui, a gente Isso. tem com força, ó. Olha, mano. Aqui é só o ouro. Aqui, gente, aqui, ó. Cuscuz. Aqui quem chegar é assim, né, não? Fartura. É? Fartura. É, com certeza. Graças Tem Deus tem fartura. Tem cuscuz com força aqui, ó. Tem o quê? Cuscuz ainda? Força. Aqui tem de tudo um pouco aqui, ó. Não falta não aqui, ó. Tem carinho de amor, tem gente boa, tem tudo. Tem tudo, né, Jailson? Aqui é o kit completo. É o É. kit completo. Muito bem, Lá Jailson. fora, agora tá Aí, bom, lá ó. fora. Fica aí jantando, tá? Ó, vai abastecer, pessoal. Quer não, muito obrigada. Minha parte eu já fiz em casa. E a fogueira tá ali, pessoal, ali, ó. Daqui a pouco nós vamos descer lá pra baixo e vamos ajeitar ela. Pra esquentar um pouco, né? Aqui, né, João? À noite, o sapo cantando pra gente. Aqui é a música ao vivo, ó. E sapo. É? Aqui não para, não. Lá em Tavarão, o sapo cantador. Foi bom, Nina. Ganhasse uns presentes bons, 2 sapos. 2 sapos logo. 2 sapos. Mas o quintal tudo toma noite todinha. Zoado, eu já vim pra cá pra repousar, vou levar 2 sapos pra fazer zoado. Mas aí a pessoa dorme, ó, com isso aí, ó. Foi. Ei, você sabe por que o sapo faz isso? Não. Hoje quer chamar chuva. Não! Hoje quer namorando. Agora do frio. Armário frio. Sinal que vai chover, né? O pessoal fala. É, diz o- Chamando chuva. chamando chuva, né? Namorar. É, não, minha gente, é a cantoria deles. É porque o povo antigamente dizia tudo, inventava. É, o povo É. é. Nossa. Eita, que a fogueira acabou. Tá acabando, aliás, né? O bom tá agora, ó, passar a carne. Opa, cadê o povo? Aí eles. Nós aqui na palestra, né? Olha. A palestra aí, ó. Tem vida melhor do que essa, tem. Tenham. Não existe não, uma vida melhor do que essa não existe Essa não. aqui é uma vida boa, Não tem saúde. dinheiro que paga o camarada na beira de uma lagoa, perto de... duas não, várias pessoas maravilhosas que tem aqui. Um lugar rico, né? Graças a Deus, Abundante gente, é. em amizade e amor. Aqui tem amor para dar e vender. Nem vender não é para dar, né? É amor de verdade. Mas sabe que nós vemos. É. Nós faz todo negócio aqui. Amor sem falsidade. É Amor de verdade. verdade. Aqui Pessoas maravilhosas feito é original. Aqui é tudo original, aqui não tem Aqui similar tem não. nada genérico. Não tem nada similar aqui não. É De só jeito nenhum, é. fogueirazinha. É. O milho a gente já comeu, é porque as palhas a gente jogou ali. Né? Saiu esse negócio. Aqui não sai, né? Me dá pipoca aqui hoje, viu? Se ele tem... Oh, meu Deus, ali tá outra turma ali, ó. Tá, Tudo admirando. só É. tem luz na parte de cima, é porque só chegou de gente. Não dá pra ver a carne nem o milho, né? É, mas depois nós botamos luz por todo. Eu vou cair, sai Depois daqui. do bom, como tu fala, mas é bom. Aqui, ficou bom demais. É, Pra lá embaixo. fica melhor, né? Bota um virado pra ali. Ele é um daqui pra lá. Pronto, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje. Olha aqui, ó. Eu tô vendo não, lá na câmera. Olha vocês aí. Não, é pra esse lado daqui mesmo. A lua? É não. É isso aí, gente. Fica todos com Deus. Muito obrigado por todos. Que Deus abençoe cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu fico por aqui com essa turminha aqui. Não é isso? Valeu aí, vocês. Tchau, gente.